Alô, devoto! Seja bem-vindo a mais uma edição aqui deste nosso programa, feito com muito carinho para você, nosso devoto evangelizador. Esse programa de prestação de contas que nós fazemos todos os dias com muita transparência e seriedade para você. Nós gostamos sempre de dizer que você é o nosso braço direito no nosso processo de evangelização. E nós temos uma imensa gratidão por ter você sempre conosco. Você que nos ajuda a construir o nosso novo santuário, você que reza pelo trabalho dos missionários redentoristas aqui na província de Goiás, você que sempre manda a sua energia positiva e parabeniza o trabalho dos nossos colaboradores, dos nossos meios de comunicação. Eu faço um convite para você, a fim de que você nos ajude a manter o canal Pai Eterno chegando a todos os lares do nosso país, sempre com muita qualidade. Para isso, nós precisamos da sua colaboração. Para se tornar um devoto evangelizador, basta ligar para a gente no nosso número 62-3506-9800 e nos ajudar da forma que você puder, seja com um valor, através de uma contribuição, ou seja através da sua oração, rezando e torcendo sempre pelo nosso trabalho. Muito obrigado por ter você até aqui conosco. Se você também deseja escrever para o Alô Devoto, relatando o seu testemunho de uma bênção ou de uma graça que você recebeu, ou até nos mandando o seu pedido de oração, o nosso endereço de e-mail é o alodevoto@tvpaieterno.com.br. E nós estamos nos aproximando de um tempo muito importante para a Igreja Católica, que é o tempo da Semana Santa, onde nós nos preparamos para celebrar os mistérios mais importantes da vida de Cristo, sua paixão, morte e ressurreição. E hoje quem nos ajuda a entender o passo a passo que nós vamos vivenciar durante esses dias é o missionário redentorista e prefeito de igreja do Santuário Basílica, Padre Sidney. Padre Sidney, muito obrigado por nos receber no Alô Devoto e nos ajudar a entender o que nós vamos vivenciar durante esse tempo da Semana Santa. Obrigado, diácono. E obrigado a todos os devotos que nos acompanham neste momento pela acolhida. Na segunda, na terça e na quarta, durante a Semana Santa, em algumas paróquias mais tradicionais, até mesmo aqui em Trindade, se tem o costume de fazer aquela tradicional procissão do encontro entre Jesus e Maria. A gente sai com a imagem de Nosso Senhor dos Passos e Nossa Senhora das Dores. O que significa esse momento devocional de encontro, essa manifestação da piedade popular do povo? Nós estamos até aqui, nessa via sacra, aqui em Trindade, que representa esse encontro. O encontro da mãe para com seu filho. Ela que deu o seu grande sim, ofereceu seu filho para esse projeto de salvação de nosso Deus. Aqui, esse grande encontro, ele que tanto nos amou, vendo seu filho carregando a cruz por amor a cada um de nós. E durante a Semana Santa, essa tradicional procissão do encontro, nos ajuda esse grande encontro que nós somos convidados, o grande encontro nosso com Deus. E também Maria ali carrega todos os desencontros de tantos sofrimentos, de tantas dores, de tantas mães que também padecem vendo seus filhos sendo mortos pela maldade, pela injustiça deste mundo. E Nossa Senhora nos convida a estes desencontros, a nos colocarmos no grande encontro com Jesus e deixar que Ele possa de fato transformar essa realidade, transformar a nossa vida. Na Semana Santa, nós também celebramos o tradicional Tríduo Pascal, que começa na quinta-feira e termina ali com a celebração da luz no Sábado Santo. Quais são os mistérios e o que a gente celebra durante esses três dias? Então, o Tríduo Pascal, podemos assim dizer, é uma única celebração dividida em partes, onde nós entramos como discípulos. Jesus, que deseja ardentemente sentar com os discípulos antes de partir numa ceia, como esse memorial da sua presença, que nos reúne no amor, nesse amor que Ele dá a sua vida por nós. Nós acompanhamos como discípulos Jesus sendo julgado, condenado, fazendo e acompanhando Ele no rumo ao Calvário, também assumindo com Ele a nossa cruz como Cirineu. Nós também somos convidados a ajudá-lo no caminho, a carregar tantas cruzes que esse mundo impõe ainda, com tanta injustiça e maldade que ainda temos sobre nós, para que nós possamos também entregar nossa vida na cruz por amor por Ele e com Ele, para ressuscitar com Ele para uma vida nova na ressurreição do Senhor. Então essa celebração, podemos assim dizer, única, onde nós, como discípulos, nos reunimos com Jesus, sentamos à mesa com Ele, seguimos com Ele no caminho do Calvário, morremos com Ele e vamos também ressuscitar com Ele
para uma vida nova. Então, essa celebração dividida nesses dias do Tríduo Pascal. Padre, nós sabemos que a programação da Semana Santa aqui em Trindade, ela será muito extensa. Então, eu gostaria que o senhor fizesse um convite para quem nos assiste nesse momento e tiver a oportunidade de vir até aqui participar presencialmente desse tempo importante. Nós temos, então, a alegria de celebrar essa grande semana com os fiéis. Após 2 anos desse tempo de pandemia, que não tivemos esta alegria. O ano passado ainda tivemos uma forma bem reduzida a presença dos fiéis. Hoje, essa Semana Santa desse ano, vem carregada de um convite ainda mais especial para que a gente possa nos reunir e celebrar com muito amor e devoção essa grande Semana Santa. E aqui no santuário, em comunhão com a paróquia, com a Igreja Matriz, com todas as comunidades dessa cidade, vamos viver uma Semana Santa de muita fé, de muita devoção. Domingo de Ramos, com todas as celebrações, com a bênção dos Ramos, mas de uma forma especial. A grande bênção, grande procissão aqui em Trindade, começando às 7 horas da manhã, lá no Santuário Velho, na Matriz, e fazendo procissão com os ramos, cada um possa trazer o seu ramo para ser abençoado e fazer uma bonita procissão até aqui no santuário. Também na terça-feira, nós vamos, depois da missa das 19h30 aqui no santuário, vamos fazer uma bonita via sacra aqui, por essa via sacra onde estamos, saindo do santuário até a Igreja do Santíssimo Redentor. Na quarta-feira, de uma forma também especial, a grande procissão do encontro, com as mulheres saindo da Igreja Santa Luzia, que é uma igreja tradicional aqui de Trindade, e os homens saindo lá da Igreja Matriz, tendo um grande encontro aqui no santuário com a pregação, a celebração do encontro. Na quinta-feira, o início do Tríduo Pascal, a missa, que é às 19h30, da Ceia Pascal. Logo depois, vamos também em procissão até o Salão Paroquial, onde vamos ter um momento de adoração, de estar em comunhão, Ele que nos convidou a permanecer em oração. E na sexta-feira, vamos ter a tradicional via sacra, na Rodovia dos Romeiros, a partir das 7 horas da manhã, com o grupo Desencanto, o grupo de teatro aqui de Trindade. E também às 15 horas em todas as comunidades, a celebração da adoração da cruz. E este ano uma novidade, nós vamos ter também a apresentação da paixão, morte de Jesus, não só apenas na parte da manhã na Rodovia dos Romeiros, mas vamos ter também na Praça da Matriz, a partir das 18 horas, a encenação da paixão, morte de Jesus. E depois vindo em procissão aqui para o santuário com o Senhor morto. No Sábado Santo, pela manhã, as Dores de Maria, e à noite, a grande Vigília Pascal, que para nós cristãos é a mãe de todas as vigílias, é a mãe de toda a liturgia, porque ali está o centro da nossa fé, que é o Cristo ressuscitado. Padre Sidney, muito obrigado por conversar com a Alô Devoto hoje, fazendo também esse convite especial para que aqueles que puderem vir aqui presencialmente participem com vocês aqui deste momento tão importante da nossa piedade, da nossa devoção. Que possamos viver esse tempo de graça, esse tempo especial que nos convida à liturgia e possamos mergulhar nesse mistério do amor e sair desse tempo tão especial com a disposição de uma vida nova, de ressuscitados. Que Deus abençoe a cada devoto e possamos viver esse tempo forte da nossa liturgia. Amém. E você, nosso devoto evangelizador, que tem a oportunidade de estar aqui presencialmente nesse dia, venha rezar com os missionários redentoristas, com todo o povo da paróquia Divino Pai Eterno aqui de Trindade. E se você não puder participar presencialmente, nos acompanhe pelos nossos meios de comunicação. Hoje nós temos a alegria de receber no Alô Devoto o testemunho da Sebastiana Costa, que é da cidade de Lavras, estado de Minas Gerais. Que alegria receber mais um testemunho de um estado maravilhoso. Ela contou para nós o seguinte: no final de outubro de 2019, a minha filha Marisa foi diagnosticada com leucemia mieloide e foi hospitalizada em Ribeirão Preto para este tratamento. Ela fez o tratamento quimioterápico e depois passou pelo transplante. Desde que foi internada, eu fazia a novena dos filhos e filhas do Pai Eterno e colocava água benta para ser abençoada. Como ela não podia receber visitas e ter acompanhante devido à pandemia, eu aspergi a foto de minha filha, pedindo ao Divino Pai Eterno a sua cura. Hoje, a Marisa está curada. Agradeço muito ao Divino Pai Eterno pela graça alcançada. Amém.
Muito obrigado, Dona Sebastiana, por compartilhar conosco o testemunho de fé dessa graça que a sua filha recebeu. Continue sempre perseverante na sua fé, continue sempre fazendo as suas orações ao nosso Deus, o Divino Pai Eterno, e você pode ter certeza que muitas outras graças virão na sua vida, da sua família e, sobretudo, da sua filha Marisa. Se você quer fazer como a Dona Sebastiana e compartilhar conosco o seu testemunho, escreva para nós e nos encaminhe no nosso endereço de e-mail. alodevoto@tvpaieterno.com.br. E hoje no Alô Devoto nós recebemos aqui mais pedidos de oração que nós sempre recebemos dos nossos devotos evangelizadores, através daquela correspondência que você recebe na sua casa, destaca, escreve e manda para a gente. Hoje nós temos o prazer de ter aqui as intenções da Maria Emeliana, que é da cidade de Contagem, Minas Gerais. Um abraço para você, Maria Emeliana, e a toda a população da cidade de Contagem, estado de Minas Gerais. Ela escreveu o seguinte: eu, Maria Emeliana, peço a oração para mim, peço oração também para toda a minha família e para todos os meus vizinhos e amigos. Agradeço a todas as graças alcançadas e me falta só uma, e Deus sabe qual. Peço, por favor, que vocês continuem sempre rezando por mim. Amém, Maria Emeliana. Vamos rezar sempre por você. Recebemos também os pedidos de oração de Josefa Rosa, que é da cidade de Brasília, Distrito Federal. Um grande abraço para quem é nosso devoto evangelizador e mora em Brasília. A Josefa escreve pedindo oração por ela, pedindo saúde, união familiar, pela recuperação de uma cirurgia que ela fará nos olhos e que o Senhor Deus cubra todos nós com o seu manto sagrado, abençoando sempre a nossa nação. Um abraço para você, Josefa Rosa. Recebemos também, por fim, os pedidos de oração da Ana, que é da cidade de Francisco Dantas, Rio Grande do Norte. Um abraço para quem é nosso devoto evangelizador neste estado maravilhoso do Rio Grande do Norte. Ela escreve o seguinte: Diácono, peço orações por minha saúde e pela saúde da minha família e também por todos os que se encontram doentes. Um forte abraço. Um abraço para você também, para nossa amiga Ana, da cidade de Francisco Dantas, estado do Rio Grande do Norte. Vamos pedir a bênção do nosso Deus, o Divino Pai Eterno, para cada um de nós neste momento. Que a bênção do Deus Todo-Poderoso possa alcançar os doentes, os enfermos, os necessitados de um emprego, os necessitados da graça, do amor familiar, pedindo a bênção do Divino Pai Eterno para todas as nossas necessidades. Ele conhece o nosso coração, sabe da necessidade de cada um de nós e nós temos a certeza de que Ele nos atenderá. Divino Pai Eterno, Deus de amor e bondade, mais uma vez nós pedimos a graça da vossa bênção poderosa sobre os nossos devotos evangelizadores, essa gente que colabora tanto conosco, que dispõe daquilo que tem para nos ajudar, que reza por cada um de nós e que também reza conosco nas nossas liturgias, nos acompanhando pela oração ou através dos nossos canais de comunicação. Estendei o vosso braço sobre cada um destes vossos filhos e filhas e dai-lhes a vossa bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que essa bênção possa chegar até você aí no seu lar. Muito obrigado por nos acompanhar em mais este Alô Devoto. Uma boa e abençoada Semana Santa para você. Um abraço e até o próximo Alô Devoto.